aí, pessoal, tudo bom com vocês? Não, não, não. Esse foi horrível. Não vamos usar esse intro. Eu estou hospedado em uma casa em Beirute e tem outras pessoas na outra sala. Eles deveriam pensar, o que está fazendo esse puta babaca de gringo? Hoje estou muito animado por esse episódio, porque eu vou falar sobre três dos meus episódios preferidos de Porta dos Fundos. Porta dos Fundos é muito querido para mim, porque quando comecei a aprender português, isso era uma das minhas dos meus primeiros contatos com a língua portuguesa e a cultura brasileira. Ah, detalhe, vocês sabem como falar português em árabe? Portugal. Portugal e português. Eu aprendi isso recentemente. Estou aprendendo árabe aqui em Líbano. E estou vendo vídeos de Porta dos Fundos aqui no Líbano. Agora eu vou mostrar três dos meus vídeos preferidos. Eles são de talvez 2 anos atrás. Mas eu usei 2 dos vídeos para aprender português. Eu traduzi palavra por palavra esses vídeos. Eu não traduzi. Um amigo traduziu e eu procurei as palavras no dicionário. Então, Fabio Porchat me ensinou português. O primeiro era o amigo gringo que me ensinou português. Mas depois, Fabio Porchat, o Gregorio de Vivero, ele também me ensinou português. Portugal. Então, vamos ver o primeiro. É do James Bond. Ah, deixa nos comentários seu episódio preferido de Porto dos Fundos. Eu vou procurar e eu vou ver, porque tem muitos vídeos, né? Eles fazem muitos vídeos. Oba, oba, oba! Oba, oba, oba! Isso era no meu texto. Certo, vou te falar de zero. Chegou na hora. Aprendi essa palavra, muito importante. Oba, oba, oba! Ih, a internet não está funcionando. Ah, aqui... No Líbano, a internet não funciona muito bom. Olha o departamento de desenvolvimento de produtos preparado para você. Vou já começar aqui, ó. Isso aqui, você olha, é um fuzil normal. Difícil para fazer um vídeo, né? É um PKO-03. Isso aqui funciona em badala, submarítimo. E você consegue atirar 350 tiros por minuto. Tem certo? Pode atirar, é tudo. Só cuidado, não. Olha, essa aqui é uma canetinha, você pensa, é uma caneta normal? Muito mais que isso. Isso aqui é uma caneta implosiva. O que acontece? Apertou 3 vezes aqui, enterra na terra, dá 10 passos, só que implode uma cidade como Tóquio. Que massa. Isso é sensacional. Esse aqui é um desodorante, Rexona, normal. Esse aqui é um excelente, mas o que acontece? Não, você mira, desculpa, só um instantinho. Qual é a função do desodorante? Não, pra você levar pra tua casa pra você usar. Pode use e abusa. Vai lá, se não abusa. Não, mas use, ele tem use. Sai um gás sonífero, alguma coisa assim, que faz eu desaparecer. Desodorante. Palavra muito importante. Então aqui, você mirou. Você tá sugerindo que eu... Não, tô sugerindo nada. Eu, é o pessoal que fala, o pessoal que comenta, ele é que o cientista deram uma afastada. Tá, aí comenta o quê? Não, Jim, o que é isso também? Você não se complicou com o fuzil, né? Tá questionando agora esse negócio? A caneta que compra 10, ela vem como se implicar com o desodorante? Usa pra você. Você vê que o pessoal vai começar a te abraçar mais. Foi em Oragoas, o pessoal parava aqui antes, agora abraça, entendeu? Vai ficar com uma bom de grão só. Usa, aqui tá dizendo, ó, não te abandona nunca. Você que não devia ter abandonado ele jamais. Você quer que eu use isso não agora? Não te abandona não, nunca. Não perde de tempo usar isso agora. Vai ser o seguinte, vai combater o crime. Vai lá, luta, mata a gente de terrorista, de Rússia, soviético, cacete. Sua, dá aquela suadora boa, rola, salva a rainha, a princesa. Vai pra casa suado, toma sauna. Fala boa, bem rápido. Não lembro desse vocabulário. Mergulha ali, uma horinha boa na salmoura. Levantou, secou com a toalhinha, jogou ela no lixo pra sempre. Pegou isso aqui, ó. 2 pesadas aqui, 2 pesadas aqui, 1 aqui no meio. Acho que aí, quando eu estava memorizando, só cheguei até o primeiro 3 segundos. Eu adoro coisa de missão. Você vai amar esse aqui é sensacional. Isso aí faz o quê de especial? Exato, agora que você vai ver. Que você, o que é isso? Colocou aqui uma pastazinha de dente e tal, um bocadinho. Aí você dá um filetinho d'água que você coloca, aí começou a escovar. Aí escovar e vai... Começa a vir e vai bem, vai gostoso. Aí língua... A língua tá... Só vamos pra escovar o dente, ô caralho? Fala só um pouco mais virado pra lá, que agora... Mas tá ensinando o quê? Que eu tenho bafo? Não tô ensinando. Vamos ver o seguinte, esquece isso aqui. Vamos pensar aqui, ó, nessa, de repente, essa balinha de merda. Você vai tomar nesse teu cu. Pera aí. Você vai tomar nesse teu cu. Você é agressivo. É por isso que não vira 0809. É esse que é o seu problema. Pega o shampoo de gás do James.
Você é agressivo, por isso que você não chegou a 009. Muito bom. Não posso acreditar quanto é bom o roteiro de Porto dos Fundos. Realmente, isso é maior do que a internet. Isso não são vídeos da internet. Isso é melhor do que programa de televisão. Deveria ser orgulho nacional. Isso também usei para aprender português. Portugal. Que foi? Que foi? Né? Posto, fazendo assim, ó. Eric. Ahmad. Ahmad? Uhum. Charrafna. Habibi. Sempre tem amigos novos, né? Pretendo hoje... Majestade. Majestade. Eu trago notícias do norte. Palavra importante uma carta para saber se você quer falar português. Majestade. Portugal. Mas, porém, conseguimos avançar. O norte está conquistado, como Vossa Majestade ordenou. Por conta do inverno severo, demoraria um ano para chegar. Entendi. Anote uma resposta para ele. Pois não, Majestade. Escreva... Oi, Lauren, tá podendo falar? Tá podendo falar? Pronto, pode ir. Ah, é só isso? Isso. Tá podendo falar? São 6 meses de viagem, viu, Majestade? Isso é bom pra trabalhar também. Se ele não falar? Ah, se ele não tiver podendo falar, ele não vai falar. Mas se ele tiver falado, é porque tá podendo falar. Faz muito sentido a pessoa falar, tá podendo falar. Tá podendo falar? Tô, claro. Você não tá podendo falar, você não tá falando. A pessoa que fala que tá podendo falar. Eu gosto muito também da atuação dela. Tem um ideia melhor. Esquece isso aí, gente. Esquece isso. Gregório do Vivê tem assim, bom ó. Atuação. Desenha o rosto, fazendo assim, ó. É, piscando. Só o desenhista, senhor. Não, esquece o rosto piscando. Vamos fazer aquele que a gente falou. Faz um rosto, só que no lugar dos olhos desse rosto, você desenha dois pequenos corações. Que pra dizer que eu gostei muito. Se bem que pode pegar a mão, né? Dois corações, o pessoal troca todo mundo lá, o Zezé. Não, você faz assim. O rosto dela aí. Você vai desenhar duas mãos. Assim. Dando dar respeito. Respeito é, assim, é gratidão. Isso, exatamente. Você pegou o espírito. Aí você coloca até uns brilhinhos em volta assim. E logo em seguida você coloca assim: H-U-A, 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 H-U-A de novo. Isso é só, né, para é mim. Que tem que ser vários. A maneira de que escrever aqui eu também. Feliz, ó. Ha-U-A-U-A-U-A. E logo depois você pergunta assim: aonde? Isso, logo depois. Isso eu posso dizer pro senhor, já que ele vai estar, porque eu vou estar entregando a carta pra ele pessoalmente. E assim, fora que com o tempo que demora, ele já não vai estar onde ele disser que ele vai estar. Será? Se ele mesmo voltar, ele não vai matar lá. Não, é, faz isso. Esquece isso. Esquece mensagem. Esquece mensagem. Sabe imitar? Imitar, senhor? É. Você tem essa capacidade? Não sei, senhor. Não é muito minha. Quando você encontrar com ele, você vai falar assim pra ele, ó. Qual é, putão? Hoje é dia de maldade na península. Porque eu tenho essa intimidade com ele, eu falaria assim. Entendeu? Não vou entregar nada, vou encontrar com ele. Isso é uma piada que não entendi, mas eu achei engraçado. Lauren, seu putão. Alguém pode achar? Dia de maldade na península. Putão? Eu falaria. Qual é, putão? Qual é, Lauren, seu putão? Hoje é dia de maldade na península. Hoje é dia de maldade na península. Não, tá bom, vamos fazer amigos, então, já que você chama isso local, entre amigos? Mostra o pergaminho pra ele mesmo. Mas não abre o pergaminho todo. Assim que você encontrar com o Lord Lauren, abre o pergaminho só até aqui. Tá. E depois? Depois você abre tudo e desenha um negão com uma piroca enorme. Não, entendi. Mas adoro a ideia. A ideia de transportar nossa maneira de comunicar, né? Na verdade, a mensagem aqui é muito bom. É que temos a liberdade de comunicar livremente, né? E não valorizamos nossa comunicação. Quando mandamos mensagens assim que não importa. Ok, último vídeo. Eu adorei isso por causa do tema de linguagem. Ah, eu até gostei das praias de Miami, mas eu ainda acho Maricá mais charmoso. Sério? Uhum. Caraca, vamos procurar um lugar pra gente comer, que eu tô cheio de fome aqui. Take it easy, give me your money, man. Hã? Your money? Sorry, a gente não fala inglês. Pensa alto, Jorge, tá pedindo dinheiro. Como é que você sabe? Eu tô aprendendo inglês na Babel. Que é, Lucy? Então responde pra ele que a gente não tem dinheiro, quero ver. É, we don't have money, just cards. Ih, caralho! Give me your phone! Hã? Give me your phone! Oh, porra! Ah, ele tá pedindo o celular, dá o celular, Jorge! Calma, calma, deixa que eu resolvo agora. O cara tem, vamos soltar aqui um pouquinho de brasileiro, alguma coisa. Ele não é 100% americano. I don't want to give my phone, Cell. Não quero te dar o celular. Falei certo, não falei? Fucking phone, fucking hero. Ô, baixa a bolinha. Que the fuck eu entendi no meio da frase aí. The fuck é palavrão, né? The fuck eu entendi. Você, meu parceiro. The fuck you. É. E agora? Não sei.
É agora. Ele é tão louco, passa a mina bicha inteira na parede. Tá incorporado, falou dois idiomas, né? Quer um saltante bilíngue, essa porra? Não, aqui em Miami todo mundo fala espanhol também. Sério? É. Oh, a gente... Não temos dinheiro, senhora. Somos em Rio de Janeiro, estamos em crise. Estamos em crise. Misteriosa, é misteriosa. Ela fala inglês e fala espanhol agora também. Eu aprendi no aplicativo da Babel. O que, que é isso? Baixa o aplicativo, você vai amar. Fala. É Babel com dois B's. Só um segundo. B-A. B-B-E-L. E-L. Ô, filha da puta, fala com ele, fala com ele. Motherfucker! Motherfucker! Filha da puta! Caraca, arrasou, deixa eu te perguntar. Como é que fala, eu acho que eu tomei um tiro na perna, em inglês? I think I got shot in the leg. I think I got shot in the leg. Vambora, chama a ambulância, Lúcia! Que isso, Jorge? Help! Lacraram. Elas são muito fortes. Também na atuação. Eu gosto muito da atuação delas. I think I got shot in the leg. Outra coisa sobre Porta dos Fundos que eu não mostrei aqui, nesses exemplos, eu aprendi não só palavras de português, mas também eu aprendi aspectos da cultura brasileira. O brasileiro é muito forte por here sobre problema. Vocês têm muitos problemas, mas vocês têm uma maneira de por there fazer piadas, pelo menos. Então, se a vida é bem difícil, pelo menos vocês podem fazer piadas para melhorar um pouco. E Porta dos Fundos ajuda muito para fazer isso. E isso é tudo. Muito obrigado por assistir. Não esquece de dar seu like, dar seu dole guaraná. Deixa nos comentários seu episódio preferido de Porta dos Fundos. Deixa o que você gostaria de ver nesse canal. Vamos fazer algumas coisas bem interessantes aqui, bem profissionais. Estou preparando coisas para vocês que vocês não vão acreditar. Mas vou falar sobre isso um outro dia. Beijos, queridos. Beijos, tchau.